faça parte dessa estatística. Procure um atendimento especializado. Você não está sozinho. Essa é uma campanha de conscientização do curso de jornalismo da UESB. Núcleo de Práticas Psicológicas da UESB, 3424-1045. Serviço de Psicologia Aplicada da UFBA, 3421-6258. Núcleo de Psicologia da FTC, 3424-3735. Olá, boa noite. Começa agora a segunda edição do UESB Notícias. Mais informação e conteúdo para você. Confira os destaques desta sexta-feira, dia 14 de junho de 2019. Movimentos sociais e sindicais de Vitória da Conquista participam de greve geral contra a reforma da Previdência e cortes na educação. Propriedade rural do município de Barra do Choça produz alimentos livres de agrotóxicos. No nosso quadro de esportes, confira os destaques deste fim de semana. Essas e outras informações você confere agora no UESB Notícias, segunda edição. A Prefeitura Municipal de Vitória da Conquista alerta que golpistas estão se dirigindo a residências usando uniformes semelhantes aos usados pelos garis, com a justificativa de arrecadação de alimentos e quantias em dinheiro para a realização de suposta celebração festiva de São João. A Prefeitura informa que nenhum de seus servidores e colaboradores tem autorização para realizar tal prática e que qualquer cidadão, ao ser abordado por essas pessoas, deve ligar para a Coordenação de Limpeza Pública através do número 3420-7008. Vou repetir, 3420-7008 para a realização de denúncia ou para a Polícia Militar através do número 190, pois trata-se de um golpe comumente aplicado em períodos festivos. Movimentos sociais e sindicais de Vitória da Conquista participaram na manhã de hoje da greve geral contra a reforma da Previdência e dos cortes da educação. Confira na reportagem de Joana Rocha e Paulo Caled. A greve geral que acontece hoje no Brasil também tem o apoio de conquistenses que foram às ruas contra a reforma da Previdência, os cortes de verbas na educação pública e em defesa dos direitos trabalhistas. Esse é um chamado nacional, né? Hoje é um dia que foi convocado nacionalmente por várias entidades, sindicatos, movimentos sociais, a classe trabalhadora de forma geral, contra a reforma da Previdência. Unimos todos os sindicatos, centrais sindicais, e achamos importante no dia de hoje mobilizar uma greve geral a nível estadual, a nível Brasil, para estar dizendo ao governo que nós não aceitamos que essa reforma passe da maneira que ela está sendo colocada. Convocada por centrais sindicais, a greve geral teve a adesão de servidores públicos, funcionários de empresas privadas, estudantes, além de entidades e movimentos populares. Estamos apoiando esta greve geral contra os desmandos dos governos em todas as instâncias. Nós estamos lutando contra tudo isso, que é um pacote de maldade para toda a sociedade brasileira. Estou aqui hoje porque a gente sabe da importância do que é estar na rua. E estar na rua é um momento de luta. Os protestos na terceira maior cidade da Bahia também ganharam força contra a política local, uma vez que a prefeitura emitiu um ofício afirmando que vai tomar medidas administrativas contra os servidores que faltarem ao local de trabalho. E a gente sabe que essas penalidades são os cortes de salário, né? O corte do ponto de hoje. Então, assim, a gente fica indignada com essa postura do governo, porque é um tipo de coagir o trabalhador a não vir participar do movimento. Em Vitória da Conquista, sindicatos, entidades e movimentos populares aderiram à greve do dia 14 de junho. Eles se concentraram numa praça e depois seguiram pelas ruas do centro. E uma propriedade rural do município de Barra do Choça produz alimentos livres de agrotóxicos. Quem conta essa história pra gente é o repórter Luiz Pedro Passos. Alface, rúcula, agrião, cenoura e abóbora são alguns dos alimentos produzidos nessa propriedade rural situada no município de Barra do Choça, distante cerca de 507 quilômetros de Salvador. Esses produtos não são orgânicos, não são agroecológicos, mas são 100% livres de agrotóxicos.
Então, nessa produção é possível usar algum tipo de adubo mineral, algum tipo de adubo químico na fertilização, mas não se usa nenhum tipo de inseticida, não se usa nenhum tipo de veneno, não se usa herbicida, não se usa nenhum produto desses que são produtos mais agressivos à alimentação humana. Realizada em escala industrial, a produção dos alimentos é dividida em três etapas. A primeira é a confecção das mudas em uma estufa. Em volta de 15, 20, no máximo 25 dias, a gente prepara essas mudas com substrato inerte e fazemos aqui um controle de praga e doenças com produtos biológicos ou com alguns tipos de produtos naturais para que a gente consiga ter uma muda sadia e levar para o campo. Da estufa, as mudas chegam até a terra para que a segunda etapa, a da produção, seja cumprida. O colorido que você vê nessa plantação é normalmente o colorido presente na mesa dos brasileiros. E nessa etapa, os alimentos continuam recebendo cuidados especiais que garantem a qualidade dos produtos. Recebe as mudas de boa qualidade, a gente procura acomodar da melhor maneira possível. E a gente vem monitorando a questão de pragas e doenças que vêm a surgir na lavoura, para a gente poder estar observando, fazendo algumas aplicações relacionadas à pulverização e nutrição da planta. Aqui são colhidos cerca de 10 mil unidades de pés dos mais variados alimentos. Após a colheita, os produtos passam ainda pela etapa da sanitização, que consiste na lavagem, seleção, eliminação de bactérias, secagem e, por fim, o embalo. E daqui saem para atender o mercado consumidor de cidades como Conquista e Salvador, livres de agrotóxicos e que, portanto, não agredem ao meio ambiente e nem trazem riscos à nossa saúde. Muito bom. E no Olhar em Crônica de hoje, Mário Ribeiro traz um pouco da história do artista nordestino mais conhecido no Brasil e no mundo por suas músicas e composições que cultuam a memória e as tradições do nosso povo, o Rei do Baião, Luiz Gonzaga. Boa noite, Aline, tudo bem? O Nordeste inteiro já está em clima de São João e nesse período fica ainda mais evidente a contribuição que um grande artista teve para que esta festa tão linda ganhasse as proporções que tem hoje. É claro que eu estou falando de Luiz Gonzaga, o Rei do Baião, uma das mais completas, importantes e criativas figuras da música popular brasileira. Luiz Gonzaga do Nascimento nasceu na cidade de Exu, no interior do Pernambuco, no dia 13 de dezembro de... Brasil inteiro, as riquezas da através da música, mas também cantou as mazelas e as injustiças sofridas pelo povo do sertão. Fiel representante das nossas tradições, Luiz Gonzaga fez com que o baião, o xote e o forró pé-de-serra se popularizassem pelo país. Foram mais de 40 anos de carreira dedicados à celebração da sua terra e do seu povo. Da Asa Branca, que assim como ele partiu do sertão seco em busca de paisagens mais verdes, até as divertidas histórias de seu Januário, seu pai. Gonzaga cantou a vida em sua mais pura essência e poesia. Porque sim, ele foi um poeta de mão cheia e até hoje a sua obra reverbera no coração do nordestino. E guardando as recordações das terras por onde passou, Luiz Gonzaga faleceu no dia 2 de agosto de 1989. Já são quase 30 anos sem o Rei do Baião, mas o seu legado permanece, alegrando encontros e festejos Brasil afora. Cai pra lá, Baião! Seu doutor, os nordestinos têm muita gratidão pelo auxílio dos sulistas nesta seca do sertão. Sem dúvidas, Aline, um grande artista que merece todas as homenagens. É com você aí no estúdio. Com certeza, Mário. As nossas homenagens e, sim, também o nosso respeito. Vamos saber como vai ser a programação da UESB FM nesse fim de semana? Jaque Silva conta pra gente. Oi, Aline, boa noite, tudo bem? Hoje é sexta-feira, é dia de estar aqui falando da sua UESB FM. Bem, às 9 da noite a gente vai ter a reprise do Hora Brasilis de hoje, que Mário Ribeiro trouxe pra gente o som de Edgar Mão Branca. Às 10 tem o Show das 10 com Patrick Moraes trazendo mais forró. Tem Fala Mansa. Amanhã,
Às 10 da manhã tem Baianada com Mário Ribeiro, às 11 tem o Samba Wesby, no domingo também tem Samba Wesby para você curtir, muita música bacana. Lembrando que no domingo, às 6 da tarde, a gente vai trazer para você a reprise do programa Playlist dessa semana com o professor Igor Luiz. Tá imperdível! É com você, Aline! Obrigada, Jaque. Vamos falar de esporte agora. Gabriel Pires já está aqui conosco e conta tudo para a gente sobre a rodada desse fim de semana. Boa noite, Gabriel. Muito boa noite, Aline. Boa noite a você que nos acompanha aqui no Wesby Notícias. E hoje a gente começa falando sobre LCDT, porque três partidas vão encerrar a sétima rodada da fase de classificação do Campeonato Municipal da LCDT. Amanhã, no estádio Edvaldo Flores, a partir das 15 horas, se enfrentam Bahia e Birigui. No domingo, às 8h30, jogam Vitória da Conquista e Ponte Preta. E na sequência, se enfrentam Simonassi e Moicana. E também tem a Copa do Mundo Feminina, é isso? O que você traz aí de informações assim, valiosas para a gente? Eu sei que a seleção está dando show de bola. Exatamente, Aline. A seleção estreou muito bem, mas no último jogo perdeu de virada 3-2. Começou muito bem com Marta e Cristiane ali marcando 2 gols, mas tomou a virada no segundo tempo. E na próxima rodada, ela enfrenta a Itália pelo fechamento da fase de grupos. E tem Copa América também? Exatamente. Começa hoje a Copa América de futebol. O Brasil vai enfrentar a Bolívia daqui a pouco às 9h30. O Brasil nunca perdeu uma Copa América jogando no Brasil. Foram 4 competições aqui e 4 vitórias brasileiras. Tá, e falando um pouquinho ainda mais sobre a seleção, o que você acha? O palpite para os próximos jogos? Olha, quanto à feminina, eu acredito em uma vitória contra a Itália. A Itália é um bom time, está a líder, mas eu acho que o Brasil pode vencer esse jogo. Não vai contar com Formiga, mas vai contar com Marta em plena fase. E quanto à seleção masculina, sem Neymar, mas com um conjunto muito forte, um ataque muito rápido, muito articulado, eu acredito que o Brasil vença hoje a Bolívia e vença com um bom placar para começar essa Copa do Mundo, essa Copa América com o pé direito. Ok, Gabriel Pires trazendo aqui para a gente então as informações dessa rodada desse fim de semana, mas na segunda você volta também para falar sobre os resultados. Exatamente, na segunda a gente está aqui. Ok, Gabriel, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Agora é hora de falar sobre o tempo. Choveu em Vitória da Conquista na manhã desta sexta-feira e o tempo fica instável e pode chover a qualquer hora do dia neste sábado. Os termômetros variam entre 14 e 22 graus. Confira a previsão agora para outras cidades da região sudoeste. Em Barra da Estiva, o tempo fica firme e não deve chover. A mínima deve ficar em 12, com a máxima podendo chegar aos 24 graus. Variação de nuvens com curtas aberturas em Itororó. Os termômetros variam entre 18 e 28 graus. Maracaju, sábado fica nublado e não deve chover. Os termômetros registram a mínima de 14 e a máxima pode chegar a 23 graus. Já em Piripá, o tempo fica firme durante todo o dia. Os termômetros variam entre 14 e 30 graus. Você sabe quais foram os principais avanços da UESB no último ano? Dando sequência à nossa série de entrevistas especiais com os pró-reitores da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, no próximo bloco você confere uma entrevista com o professor Elinaldo Leal, pró-reitor de administração. Ele conversa com a gente sobre os projetos e metas alcançadas neste primeiro ano da atual gestão. Confira a hora certa, são 6 horas e 13 minutos. A gente vai para um breve intervalo e já a gente volta com mais informação e conteúdo para você. Motorista educado, trânsito mais seguro para todos. Ingerir bebida alcoólica e dirigir, além de ser ilegal, reduz a concentração, afeta a coordenação motora e diminui o desempenho no volante, reduzindo a capacidade de ação e reação. Se beber, não dirija. Se dirigir, não beba. Uma campanha da UESB FM, TV UESB e Polícia Rodoviária Federal. Estamos de volta aqui pelo Wesby Notícias, segunda edição. A PROAD, Pró-Reitoria de Administração, tem como principal função desenvolver ações administrativas voltadas para atender às demandas institucionais com vistas à satisfação das necessidades da comunidade universitária, promovendo através das gerências e assessorias a ela vinculadas a manutenção dos meios necessários para a continuidade dos serviços administrativos e acadêmicos, bem como para o crescimento, desenvolvimento e modernização da universidade.
para conversar com a gente sobre um ano de gestão à frente da Pró-Reitoria de Administração, aqui conosco o Pró-Reitor Elinaldo Leal. Muito obrigado pela participação. Já começo dando as boas-vindas aqui, seja bem-vindo aqui aos nossos estúdios. É sempre uma satisfação. E vamos falar então desse um ano de gestão, né? A última semana, a gestão completou um ano à frente aqui da nossa universidade, trazendo bons projetos, desafios muito grandes no início, mas com certeza foi um ano realmente muito positivo e eu gostaria de ouvir de você a sua avaliação. Pois então, né? Avaliar um ano de gestão de uma universidade como a UESB em um contexto político não favorável para as universidades, diante de contingenciamento orçamentário e de ataques à autonomia, é algo extremamente complexo, mas a gente, dentro do que o atual grupo de gestão se propôs a realizar, que é desenvolver uma gestão dentro dos princípios democrático, da participação, da transparência, da eficiência e da eficácia, a gente entende que vem desenvolvendo esse compromisso com a comunidade, né? Dialogando com a comunidade através de criação de novos canais de comunicação, como Reitoria no Campus, que a administração central visita cada campus universitário e apresenta sua proposta de trabalho, e dali a gente tira uma deliberação para ser discutida com mais propriedade no Conselho Superior, um diálogo permanente com o governo do Estado e uma ação de comunicação também com a sociedade, buscando aí atingir o objetivo maior da universidade, que é promover o ensino, a pesquisa e a extensão. A Pró-Reitoria de Administração é uma pró-reitoria, é um órgão da administração central que atua como suporte às demais pró-reitorias, né? Que as pró-reitorias acadêmicas, elas acabam assumindo um compromisso de promover o ensino, a pesquisa, a extensão e também a assistência estudantil. Professor, falando um pouquinho de projetos, né? Dos projetos que foram implementados, que já estão aí em execução, em andamento, eu gostaria que você pontuasse alguns desse primeiro ano. Pois então, dentro dessa perspectiva de discutir a universidade, repensar o UESB para o desenvolvimento regional, a gente está assumindo uma agenda aí, uma agenda de estruturante do ponto de vista de pensar a universidade, que é a discussão da implantação, da renovação do Plano de Desenvolvimento Institucional, que a gente chama de PDI, o PPI, que é o Plano de político-pedagógico dos cursos de graduação, né? A retomada da discussão do projeto da estatuinte da universidade e o projeto de discussão também sobre... Então, são projetos que, de alguma forma, lidam com as questões estruturantes da universidade e, sobretudo, nas políticas, né, que dizem respeito ao ensino, à pesquisa, à extensão, à infraestrutura da universidade. Então, isso é uma frente de trabalho. Uma outra frente de trabalho vem na perspectiva de a gente, no caso específico da PROAD, né, com o apoio da assessoria de obras e projetos, é a gente reformar, modernizar os equipamentos acadêmicos e administrativos da universidade, ao exemplo que a gente inaugurou recentemente, que é os dois auditórios do módulo de aula Antônio Luiz, né? E aí foi um projeto concebido na perspectiva de adequar esse equipamento pedagógico às normas de acessibilidade, né? De funcionalidade. Então, é um equipamento que a gente está entregando para a comunidade com muito prazer, porque é um espaço bastante utilizado. E aí vem outro plano de ação, que é revitalizar os demais auditórios, né? O auditório do campus de Itapetinga, o auditório do campus de Jequié, o próprio auditório do Centro de Capacitação Profissional, que é o que a gente chama de CAP, também está dentro do projeto, e os demais equipamentos acadêmicos, laboratórios e tudo mais. Então, são ações aí que a gente vem fortalecendo no sentido de cumprir o nosso plano de ação no que foi proposto nesse um ano de gestão. Quando a gente fala nesse ano de 2019, que está em curso, segundo semestre já a caminho, eu gostaria de ouvir de você, professor, assim, quais são as ações, né? Aquelas que já estão assim, na ponta ali do papel para serem executadas a partir de agora aqui na nossa universidade.
Pois então, né, como a gente falou, o governo vem sinalizando também com a disponibilidade de recursos. Então, o governo do estado já disponibilizou para o orçamento de 2019 um montante de recursos para a execução do que a gente chama de grupo 4, grupo de investimento. E esse grupo de investimentos diz respeito à compra de bens permanentes e investimento em reformas e obras, né? Para isso, a gente precisa ter projetos para poder fazer licitação e conseguir executar essas obras. Então, existe no plano da gente aí a reforma já em discussão do auditório do campus de Itapetinga. Existe a parte de urbanização do acesso ao módulo da reitoria, né? Do próprio acesso aqui do SUST, e a gente vem discutindo isso. Então, já um encaminhamento para a elaboração desse projeto e execução dessas obras. Mas, sobretudo, o que a gente vem já nessa perspectiva de execução é a reforma dos sanitários, né? dos equipamentos sanitários dos três campos da universidade. Então, isso aí a gente já está praticamente em fase de execução, né? Professor Reinaldo, foi um ano realmente de muito trabalho, né? A equipe toda, a gestão, né? Compartilhando aí essa gestão com professores, com alunos, discutindo sempre nos conselhos qual o melhor caminho a se seguir dentro desse projeto. Mas falando um pouco também sobre os enfrentamentos, né? Essa política de enfrentamento realmente a essa questão do ataque às nossas universidades, né? A universidade pública ela está sendo alvo de muitos ataques. E nessa contramão também vocês trabalhando junto para fortalecer cada vez mais a nossa universidade dentro desse contexto. Sim, a gente entende que é através do diálogo que a gente vence esses desafios, né? E aí a administração vem estabelecendo diálogo com a comunidade acadêmica, ouvindo a demanda dos estudantes, ouvindo a demanda do corpo docente, dos técnicos, transmitindo isso para o governo e tentando superar aí os desafios dentro dessa crise econômica que está posta, que não é só para o estado da Bahia, sim, é para o país como um todo, mas acreditando que o diálogo é possível vencer essa ação aí. Ok. Professor Reinaldo Leal aqui conosco, fazendo uma avaliação desse primeiro ano de gestão, ele que é pró-reitor de administração aqui da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. Professor, muito obrigado pela sua participação aqui no ESB Notícias, segunda edição. Volte mais vezes. Pois então, a gente que agradece e estamos aqui à disposição para discutir o papel da nossa universidade no desenvolvimento da nossa região. Que é muito sempre obrigado. Muito importante, a gente que agradece. E no próximo bloco você confere mais informação e conteúdo aqui pelo ESB Notícias, segunda edição. A gente vai para um breve intervalo e volta já. Vem aí, o programa Ranolfo Lima e os Valores da Terra, pela sua TV UESB, canal 4. Programa Ranolfo Lima e os Valores da Terra, todos os domingos ao meio-dia. Não percam, aos domingos ao meio-dia. Estamos de volta aqui pelo ESB Notícias, segunda edição, influenciado pelo seu pai, o senhor Vivaldo Bonfim. Caetano Bonfim, há 30 anos, deu início à sua carreira tocando por Vitória da Conquista e pela região sudoeste. E hoje presente aqui no nosso Circuito do Forró. Boa noite, opa, Caetano. Boa noite. Seja bem-vindo aqui aos estúdios da TV UESB. Prazer. E você e toda a família, não é isso? Pois é um prazer enorme participar aqui, agradecer pelo convite mais uma vez. Não é? Bom demais estar aqui com vocês. Que coisa boa. Aqui o Caio, não é isso? Caio, deixa eu apresentar. O Caio Caetano no Triângulo, não é isso, Caio? E a Janaína Munique na Zabumba. Então, assim, uma banda que já toca em família. É em família, tem que colocar os meninos para trabalhar, né? E 30 e anos... o resto da banda a gente contrata por fora, que é baterista, baixista, sanfoneiro, essas coisas que coisa faz parte boa. Do show, né? Muita gente, né? Muita bacana. Gente. Agora, Caetano, são 30 anos de carreira, né? Construído aqui na região sudoeste, influenciado pelo seu pai. Isso. Você que sempre tocou outras músicas também, mas o forró, o São João, sempre estava na veia. Sempre esteve presente na vida de Caetano Bonfim. Vive o Nordeste, né? A gente, a grande escola minha sempre foi o baile, né? Seguindo meu pai, que já também, desde pequeno acompanhava também shows de banda de baile. Ficava lá pequenininho, olhando tocar. Então, sempre foi uma escola muito grande, que o baile abrange vários estilos, sim, né? E aí, é aquela coisa maravilhosa, você aprende tudo um pouquinho. Mas o que eu escolhi para dar seguimento às gravações, para presentear esse povo com boas músicas, foi o forró.
Que coisa boa, e a gente agradece. Forró autoral. E por falar sobre esse forró autoral, eu queria ouvir também, vamos começar de música então? Vamos falar um pouquinho ainda das composições aí de Caetano Bonfim? O que você traz pra gente aqui nesse bloco? Essa canção chama-se Simbologia do Sertão. Nós gravamos o ano passado. Mostra um pouco depois. Vamos ouvir. Vamos lá. Um chiqueiro de vara, um burro, um cavalo, um gibão, um punhado de frango no terreiro, umas cabras, uns bode, um leitão, café colhido e torrado, milho pilado em ração. Todas essas coisas, seu moço, são símbolos do meu sertão. Uns boi magro, molha seca, tamanha, beijo e pirão, rapadura, farinha e pinga, são coisas do meu sertão. Uma casinha de taipa, a outra de alvenaria, isso é a cara, seu moço, do sertão da Bahia. Manda caro, chique, chique, pede um burana, se pode jurema preta, pra fazer porquia de cama. O velho sentado na porta, olhando seus netos brincar, reparem suas mãos calejadas, tem muita história pra contar. Ei, meu sertão, homem do campo, roceiro, vaqueiro, boi, o cavalo, a mulher que ajuda o homem, cuida das crias e roçado. Ei, meu sertão de Rui Barbosa e Luiz, de Lampião, Jorge Amado, Patativa do Açaré e os seus poemas encantados, são símbolos de uma região e do seu povo amado. Ó Nordeste, meu sertão! Muito bom! Composição de Caetano Bonfim. Isso é uma parceria com o poeta Abimael Amaro. Que coisa boa. Agora, Caetano, eu vi que você falou de Luiz Gonzaga, de algumas influências que com certeza marcaram a sua carreira. E eu começo então perguntando, porque todo artista que toca forró, que toca São João, eu tenho que perguntar. Faz presente também nesse repertório? Dominguinhos, Trio Nordestino, isso. Luiz Gonzaga, são já muitas influências. Muita e falando boa. Dessas influências, a gente não pode deixar de tocar esses artistas. Então vamos lá de Luiz Gonzaga. Jamais o que não Luiz, pode faltar num show de Caetano, por exemplo? Automóvel lá nem se sabe se é homem ou se é mulher. Quem é rico anda em burrico, quem é pobre anda a pé. Mas o pobre vê o campinha, da muda, vai molhando os pés, os riachos, que água fresca nosso Senhor. Vai olhando coisa grané, coisa aqui pra mod ver. O cristão tem que andar a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada, uma cabocla, uma gente andando a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é. Uma estrada e a lua branca no sertão de Canidé. Muito bom. Agora, Caetano, falando um pouquinho dessa programação junina. A gente sabe que São João já está chegando. Próxima semana, né? Já é véspera de São João. Isso. E eu queria ouvir de você como é que está essa agenda de show, essa programação. Por onde Caetano Bonfim e sua banda, seus filhos e família estarão presentes, tocando e fazendo a alegria do povo conquistense presente? Olha, gente, esse ano, por incrível que pareça, surgiu muito evento particular. Evento entre família, fazendas, em sítios. Que coisa nós boa! Vamos tocar. Bom, eu adoro esses eventos. Né? Mas vamos estar aqui aberto ao público aí na 9 de novembro, dia 18 desse, né? 18, próxima terça-feira agora. Terça-feira. É dia 18, a partir das 9, dia 18, a partir das 18h30, na Praça 9 de novembro, todo mundo convidado para curtir um forrozinho pé de serra de qualidade. Que coisa boa! E dia 22, que é o próximo sábado, estando lá em Mike Nick, em praça pública também, fazendo forró lá para aquele povo de Mike Nick. Mas só lembrando que hoje, sexta-feira, dia 14 de junho, tem show também de Caetano Bonfim, sim, logo hoje mais. Tem um show acústico, né? Fica ali no Bate-Papo, na Avenida Serrinha. Tá todo mundo convidado para curtir uma boa música, um ambiente familiar. Todo mundo convidado. Pronto, então logo mais. Terminou de assistir aqui o Wesb Notícias, segunda edição, corre para lá que vai ter show, não é isso? Garantido. Com muita música boa e de qualidade, não é isso, Caetano? Com certeza. Bom, Caetano, você, o Caio, a Monique, eu agradeço a participação de cada um de vocês aqui. Desejo a vocês um excelente São João, muitos shows, muita festa e que, assim, se prolongue durante todo o ano. Amém. E voltem mais vezes aqui para tocar para a gente, para falar do nosso São João, dessas culturas nordestinas que são tão
próprias, né? De cada um de nós, tá, nosso tá no povo sangue, nordestino, né? Que está no sangue, com certeza. E o As Notícias, segunda edição, fica por aqui. Para rever essas e outras informações, acesse o nosso site surte.esb.br. A gente vai para mais um final de semana, mas na próxima segunda-feira a gente volta com mais informação e conteúdo para você às 6 da tarde. E eu espero você. Um excelente final de semana e vamos com música aqui com Caetano Bonfim, família e banda, vamos lá? Acenda o coração. Vamos lá. Shotzinho romântico falando de amor. É, e de repente, muito mais que de repente, você chega simplesmente, envolve em seu amor. Maliciosa com encantos de menina, você é água cristalina que a minha sede matou. Tão fulgurosa foi se achegando parceira, delicada igual as rosas que enfeita os versos meus. A natureza quando pensou na beleza, fez de você com certeza o maior exemplo seu. A natureza quando pensou na beleza, fez de você com certeza o maior exemplo seu. Não tem jeito não, quando tem que acontecer, nada pode impedir. Os olhares se procuram e as almas dizem sim. Meu tempo é capaz de interferir num grande amor. O seu olhar tem mais luz do que o sol do sertão no meio-dia. E o